Ora, boas pessoal, eu sou o CC Kobe e estamos aqui para mais um belo episódio de Batman Arkham City. Estamos então aqui de volta, após ter fugido daquela grande queda da catedral que espoliu o bugaminho. E vamos então aqui perseguir então o sinal de rádio do Coringa, ou Joker, ou o Bobo da Corte, como preferirem, pessoal. Eu vou aqui então na loucura com o grande Cavaleiro das Trevas e vou procurar de onde é que vem este sinal, que é para saber onde é que está o raio espartador do Joker, hein? E não vão dizer que ele está no baralho, porque ele também está no baralho. Mas não é isso, pá. Ele quer saber o baralho onde é que ele está, pá. Aí o baralho que eu não encontro. Ora, estamos a 370 metros do Joker. E ele está dentro da. Dentro desta prisão, provavelmente, não é? Está-se a ver. Ou não? Não é? E caí! Batman não voa! Batman plana! Quem voa é o Superman! Pois é, velhote! Estamos então aqui a ouvir uma rádio que não é cidade, mas é Arkham City. Estamos a 284 metros. Estamos a ficar mais pertinho, cada vez mais pertinho. Isto é tipo aqueles jogos do quente e do frio. Estamos cada vez mais quentinhos. Ora, mapa e tal. Augmented reality training online. Whatever. Não quero fazer missões secundárias, eu quero mesmo só fazer missões principais e tá andar. Se nas principais sou mal, coito mais nas secundárias. Repararam como faço saltos e saltos sem conseguir subir? Isto é um espetáculo. É ser coxo. Eu, aquela malta cocheia, não é? Eu tenho dedos coxos. São tábuas. Tábuas nas mãos. Olha o barulhinho de tábua. Barulhinho de tábua. Oh. É tábua, os destes dedos é tábua. Ora, estamos a 150 metros do Coringa, ou do Joker. Cada vez mais próximos. Está a nevar. Ah, planar tão bonito! Epá, homem, artista. Este também é artista. Oh, pumba! 114 metros, 114, já estou indo para lá mais. Já estou mais longe que eu devia estar. 110. Se como estava escondido, que eu não encontro. Uou. Ok. 90. Vamos próximos. Onde é que eu vou dar? Para aqui não é, velhote. Para aqui não é de certeza absoluta. O que é isso? Ora, 83 metros. Ora, onde é que será esta porcaria? 81, 80 e tal, quase 90. Para quem não é? Hum. 78. Torre, espera aí. Ele disse torre. Onde está a torre? Ora.
60, 50. Então, próximos, próximos, próximos. Não é para aqui, pá. Estamos a ficar cada vez mais longe. Whatever. Agora sim, estamos a ficar cada vez mais próximos. 35 metros, estamos quase. 19. 13. Ah, é esta torre. E como é que eu vou para a torre? Boa pergunta. Alfred, Manel! Estás-me a ouvir, Alfred? Alfred, estou com pouca rede, Alfred. Traz-me rapidamente dois Ferreiros Rochês e um Rafaelo. Para já! Ok, then. Ah, é? Pronto. Basicamente foi isso. Pedimos ao Alfred para trazer dois Rafaelo. Peço desculpa, dois Ferreiros Rochês e um Rafaelo. E depois é que sim, que vamos procurar então o Joker. Primeiro o Ferreiro Rocher. Primeiro o Tocinho. E depois é que se vai ao trabalhito, está bem? Exatamente, vamos então subir aqui pelo... Eu não percebo... Quer dizer, o Pai Natal é que vai pelo chaminé. Neste jogo não, é o Batman. O Batman vai entregar então umas prendazinhas ao Joker. Umas biscas na boca. Olha para isto. Eixe. Espetáculo! Circo Virtuoso Cardinals! E boa! Ah, viu? Ia morrendo! O que é que eu fiz? Enganei-vos! Foi de propósito! Eu não ia morrer! Eu fui foi um grande cagão! Deslize a correr! Opa! Está deslizado! Parecia mesmo o Bruno Alves a fazer carrinhos, pá! À fêmea, tudo que me mexe! E agora? Que é isto? Uou! Que bafo! Então temos de, basicamente, apagar aqui o fogo. Motative. É aquela bosta. Está-se mesmo a ver. Como é que eu faço isso? Ok. Gancho. Não. Não é assim. Tirar a garra. Não é assim também. Foi de carro, foi. Foi uma grande garra. Uma grande garra. Ora. Estamos então a refrescar aqui, então, aqui o sítio. E vamos pular lá para baixo. Como é óbvio. E agora pulamos para cima. E agora pulamos para baixo. Pulamos para baixo. Pula para baixo, faz favor. Obrigado. E muito bem. Vamos então seguir aqui o nosso caminhinho. Pendura-te, palhote. Confia em mim. Estás tranquila, hein? Não, pendura-te mesmo. Racha parte ao Batman. Pendura-te, palhote. Exatamente. Pula. Opa. Sim senhora! Opa! E agora? Uou! Vou andar por aqui. Pular de um para o outro. Muita calma, sem cair. Exatamente! E agora? Motetive. Que é o que a gente gosta. Temos que partir o chão, não é? Desta porcaria gel explosivo. Ora, gel explosivo para o chão. Como é que eu uso gel explosivo? Estão direito para o gel. Estão direito do rato, tenho que agarrar. Borrifar. Ah, pronto, obrigado. Está a borrifar. Estou a borrifar e vamos preparar o explosivo. Que é botão direito. Agora em cima. Ok, está feito. Boa! Explodimos! Estamos então fazendo um save. É sempre bom um savezito. Vamos de Finex.
Ah, queres banana, né? Pois claro. Temos estes gases que não podem ficar aqui. Está um botãozinho. Deve ser ali. Pim! Fecho o choque-pique. Siga para bingo. Ora, estamos a ver os gajos aqui em cima. Não vamos ao batarangue, não. Ih, são mais que as mães. Cena. Estamos a ouvir a Quinzia novamente. Boa, calma, calma, calma. Vamos passar com calma. Com tranquilidade. Bora agora. Espera. Agora. Exatamente. Para aqui. Exatamente. Isto tem first person, já mais barato. Oh, não mate a gaja, mano. Vou passar Finex, que é para eles não me darem porrada, né? Convém. Então já fugiu? Pronto. Passamos sem ninguém nos ver. O que é ótimo. É ótimo. É melhor, bom, melhor que ótimo. Ótimo. Vamos continuar. Ok. The steam is blocking the exit. If I follow the temos de desligar então aquele vapor, seguir o tubo até à sua fonte e desligar. Ah, boa. Uou! Temos de lançar o batarang rápido e desligar os três. A ver se consigo. Olha, um. Ah. Não. Tenho que agarrar no um. Duas vezes. Ok. Não é assim. É assim, exatamente. Exatamente. Phoenix, já estou. Agora sim. Ah, desligá-lo! Prova superada! Baixa a cabeça, vamos então passar para o tubo que já está desligadito. E agora sim, a firma de escravos. Toma, e que pisca que tu levaste, velhote! Toma, toma, incha! Toma nós dois dedos na tromba! Toma, incha! Bem, eu estou com a vida no mínimo, agora que eu reparei. Ixi! Não dá cadeiras, não dá com nada, hein? Pumba na boca outra vez! Estou quase a esporques! Vamos afembrar o máximo que eu puder, sem... Uou, arrasou! Oh, pinga, pumba, toma! Isto dá punhos para toda a gente, faz favor! Alguém quer um punho? Toma! Pimba! Eu dou-lhe boas, pá, sou melhor que o Van Damme! Olha para isto! Pau! Timba! Examinar o quê, pá? Mas examinar o quê? Tau! Pimba! E ninguém toca! Ninguém... Tau! Cotovelo na boca! Pimba contra a parede! Pau! Oh! Rotativo! Pum! Ixi! Toma! Incha! Ai, que grande voadora! Pau! Pimba! Mesma missão impossível! Parecia Thomas Cruise! Toma as duas cruzes, pá! Lindo! Bonito! Tão gostosa! Peidinha boa, é? Vem ser peidinha tão boa! Grossa! És uma grossa! És gostosa! Pareces mesmo minha mulher, pá! Gostosa! Ok! Então... Alfredo, é assim, são dois Big Macs, um sem cebola, um McFlurry de M&M's, faz favor. É basicamente isto que o Batman disse, Alfredo. Mais ou menos isso. É o inglês, eu percebo muito de inglês, pá. Foi basicamente isso que ele disse. E agora estou aqui a ver o menu de melhorias disponíveis. O que é que vamos escolher? Temos bate-trás... Bate-trás é interessante. Temos movimentos, temos planar, modo ativo,
Temos aqui já aparelhos, combate, modo predador, menino gato, não me interessa muito. Golpear, contra-atacar. Cá está no modo predador, temos ponto de observação, proteção de canto, golpe invertido, golpe pela grade, golpe de ventilação. Mulher gato, não interessa. Escalar, whatever. Bate atrás. Bombardear, chute planando parece interessante. Combate, isso é que a gente quer. E podemos desbloquear aqui golpes novos, golpes críticos, combo de exame. Uou, contra-ataque de projétil. É sempre bom também. Pimba, golpe final especial. Parece interessante. Sim, senhora. Combo exame de morcegos. Também parece muito interessante. Melhorar. Voltar. Golpes críticos. Gosto. Gosto, sim, senhora. É isto. Vamos melhorar isto. Bem melhorado. Wenteke. Apusé. Golpes críticos melhorados. Vamos então seguir. E vamos ver que o mapa temos ali para ali. Então, está-se bem. Sempre em frente, primeiro à esquerda e siga para bingo. Está mais que visto, siga para bingo. Abre esta porta, não abre? Ah, sim senhora, claro que abre. Ora então, seguimos por aqui. Que é isto? Que é esta cena, man? Ora, do not enter, danger. Ok, está-se bem. Siga então pela porta, não é? Abrimos a porta e o que é que temos? Não temos nada especial. Linha de montagem. É onde a gente monta as gajas. É a linha de montagem. They've got that doorway covered. I need to Ora, find a different way to bem get past ali. Joker's men. Tau! Viram a curva que eu fiz? Isto parece um livro do Beckham. Baixa-te. Baixa-te. Isso. E agora? Como é que eu sigo para bingo? Exato, por aqui. Não? Então, sobe aí. Estamos então. Por onde? Cá está. Balançar entre os pontos de observação. Pendurar-me aqui. Armado em Spider-Man. Estão ali das caramelos. Ok. Está mais que visto as caramelos. Vamos tentar ver outro ponto. Mais próximo destes dois caramelos. Exatamente. Agora sim. São três. Finex já nestes dois. Pum! Uou, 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 uou. Melhor, tem calma. Tem calma que chega para ter mesmo para ti, era aqui. Ui. E agora, pau, pinda. E a esta foi estúpida. Toma, tem medo. Van Damme style. Continuar a loucura. O que se passa aqui? E entra-se pela janela. E sou mesmo maluco, pá. Vamos usar isto. Uma boneca da Queenie. Ora, abrir a porta. Sim, senhora. Está ali. Pessoal, não façam barulho. São dois, são dois. Vamos, Finex. Mata leão neste. Já está, o outro é o. Mas agora o outro. Pum! DDT! Granada? Vou-me refundir aqui. Por me ver aqui. Fica já. Oh, está aqui já um. Dois, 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 dois. Espera aí que são dois. Olha, já era. Pumba, pumba. Pau, pau. Viste? O gajo nem se levanta. Tau. Vê estrelas.
subir! Ok. Vamos continuar então. Ora, se eu vejo pessoal. Talvez para ali. Olha aqui um gajo. Pima. Toma. Incha. Toma. Phoenix. São dois. Toma. Hehe. Até parte de vidros e tudo. Olha. Pau. Corre-nos na parede e fica a dormir. Olha, teve um morcego o gajo. Vai, chaval, eu vou te salvar. Lourinha, consegues meter em pé? Can you stand? Give me a second. What's wrong with these people? That crazy woman thinks I can fix the Joker. What's wrong with him? There's something in his blood, some kind of toxin. It's killing him. He blames something called Titan. Titan? Yeah. Do you know what he's talking about? He kept going on about his last laugh. Doc. Isn't that information supposed to be confidential? What's happening? How does she know what we're saying? Get that door sealed up nice and tight, boys. Vai, prendendo-nos aqui. At least they won't be getting in. We're safe, right? Que cena. Que é isto? Wait here. Algo aqui radioativo. What the hell are you doing? I need to get out of here. Someone needs to stop Joker. E fizemos uma caçadeira. Qual uma erva com carapuça? You'll be safe. You sure? If you hear anyone coming, I'll be back, diz ele. Mesmo a Terminator. Este Batman está super completo. É MacGyver, Terminator, é tudo. É um Batman com H grande. H de Batman. Batman. Vocês não percebem nada, caraças. Ai, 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 ai. Não dá para levar, não? Não dá. Já percebi. Siga para bingo. Follow the bangs. Que é em inglês. Siga para bingo. Follow the bangs. Ai, está é perro. Rebenta aqui para as costuras. Opa, até dobra. Ok, temos de ir então de volta para a parte de loading bay, como é que se diz, pá, é parte de carga, zona de cargas. Ora, eu estou meio perdido. Quinn slowed me down. Temos de voltar para a zona outra vez de cargas, desempurrar isto. Oi, está aí para dentro. Mas isto sai, hein? Opa, para o lado, exatamente. E que vou cair. Usa carga elétrica remota para alimentar aparelhos motorizados no ambiente. Ok. Até aí estamos esclarecidos, amigo. Agora falta só a parte mais lixada que é. Que aparelhos? E a segunda parte mais lixada que é. Onde é que estão esses aparelhos? É o que e onde? Está sempre cheio. Só vejo a coisa a pescar. Olha, acho que falta o mesmo sítio. Eu ando aqui às voltinhas. Às voltinhas perdido. Ora, isto é o que? É uma porta. Que abre! E será que é aqui que nós temos de ir? Não, isto é o túnel de congelamento. De. Ora. Nada e tal. Isto pisca, não sei o que. Será que é isto? Será que temos de usar isto? Ou só que não é? Batman, como é que é? Quinn slowed me down. I need to get back. O batarangue não deve ser, não é? Pois está claro. Caraças que eu vi usar o batarangue nisto, né? Mete a caçadeira, velhote. Eu estou mesmo numa da Nora. Mesmo aqui à Nora. Estou aqui só mesmo a passear, olha isto. Já estou a ver tudo de me ver. Já uso coisas que nem devo usar. É só mesmo naquela. Já estou mesmo desesperado.
Indo aqui aos pulos. Está ali em cima. Bum! Batendo lá para cima, não é? E o Batman continua a responder ou a dizer que devemos de ir para a zona de carga, que é o único sítio que consigo encontrar o Joker. Pronto, foi basicamente o que ele disse. A questão está, aonde é que é a zona de carga? E a segunda questão é, como é que sai para lá? Porque tu soldaste uma porta. E eu não consigo pirar-me daqui. Pois, eu acho que até já tinha percebido. E o Batman volta a repetir. Porta trancada. Carga elétrica, remota. Não é para aqui. Não é mesmo. Pois é. Para ali não é. Ora, já cheguei à conclusão que tenho de usar então a porra desta arma. I should head back to the loading bay. Área de carregamento. Eu vou para lá assim que puder. Agora, para onde é que é, velhote? Estou mesmo naquela do... perdido. Já não sei se vim daqui, se vim para aqui. Ora. Túnel de congelamento. Vamos tocar aqui, olha. Fixe. Isto mexe-se, mas eu salvo já. Ok. O que é que isto vai dar? Nada! Não há nada! Dá trabalho! Quinn, eu já percebi. Okay. Rasco parte ao Batman, sempre a repetir-se. O que é isto? Hello, Dark Knight! Did you find that easy? You were supposed to. That was merely a taste of what is to come. You will regret trying to outsmart me. Isto são enigmas do enigma. Ok. É. Se nós resolvemos então estes enigmas, estas charadas do enigma, nós conseguimos ter então estes pequenos troféus. Pequenos troféus, esses que não me ajudam em nada a passar então este objetivo, esta fase. Muito bem. Whatever. Aqui o Edward Nigma. Também não é aqui. E eu estou mesmo perdido. Já nem sei o que é que vou fazer mais. Ora então, câmara de fundação. Que é a zona que eu estou. Ok. Então... ali. E agora? Ali? Ali? Para lá? Aonde é que eu vou? Ora. Cá para baixo, alguma coisa? Não? Sim, não? Quinn slowed me down. Já nem quer voltar. Acho que já passei por aqui. Poxa, já estive aqui, já estive aqui. Não é porque eu quero ir. Ah, pera. Temos de deixar algum lado. Opa! Gunman Style. Tá maluca? Como é que é? Estás fixe? Baril? Como é que sai daqui para fora? Menos tipo um avatar, não? Arraste parte tão graças do Batman, né? Ok, tenho de ir para ali. Então, Câmara de Fundação. Ok. Vamos já por aqui, parece mais simples. Uou! E agora? Tenho que passar uma destas portas. Uma está fundida e outra está fundida de passar. Slowed me down.
I need to get back after Joker. Não será por aqui. Não, não é por aqui não. E agora? Como é que eu saio daqui, hein? Um pouco mais para a esquerda e examino aquelas duas portas. Lá está. Usar modo aqui e tal. Exit. Então, I should head back to the loading bay. It's the only route to Joker. Nada faz rigorosamente nada. Isto é um enigma do caraças. Está a ser mesmo difícil. Como é que eu hei de passar isto? Aquela também não dá. Este não deu. Jesus, não faz nada, man. Tem de fazer ali alguma coisa. Tem de ser por ali. Tem de ser por ali. Caramba, mais decidido, tem de ser por ali. Slowed me down. I need to get back after Joker. Aqui não há nada, aqui não há nada. Tem de ser ali naquela porta. Tem de ser naquela porta. Está mais que fisquei naquela porta. Agora como é que eu passo aquela porcaria? Vejamos. Botão direito. Botão do meio. Não, não é assim. Não, assim não é. Já me enganei. Não era bem isto que eu queria. I should head back to the loading bay. It's the only route to Joker. Onde o meio, tão esquerdo. Phoenix, confusion no caraças. Phoenix. Um detetive. Não sei o que é que fazer mesmo. Mira, carga elétrica, dispara, carga elétrica. Oh, consegui! Era muito simples. Eu não estava aqui a buscar. Quanto é essa? Quanto é essas melhores? Quanto é essas melhores? Isto também tem de ser a mesma coisa, não é? Então olha, toma botão, maior tipo. Exato, a porta abre. Excuse-me, está feito prova superada! Ah, pois é, velhote! Linha de montagem! Estamos quase, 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 quase lá! Temos de ir por baixo, por aqui, exato. Agora. Estão aqui as caramelos. Ok, então você fica em frente. Por que, chicken? Will you two just shut the hell up and get ready? Phoenix, bro. Vamos de Phoenix e vamos já dar na carola destes dois. Ah, pá, porra, enganado. Toma, toma, enchem. Ai, mas é tanto. Mesmo nos testes. Mesmo nos testes. Vai ser difícil ter filhos. Foi mesmo no esquerdo, pá. 50% de probabilidade de ele ter filhos. Futuramente, claro. Toma, enchem nessa boca. What up? Toma, uma chapadinha de amor. Um empurrãozinho. Um tapa na boca! Toma! Coitão! Oh, que espetáculo! Pá. Vocês viram isto? Agarrei aquilo no ar e mandei-lhe na tromba! Um contra-ataque bonito, bonito, bonito! Lindíssimo! Hello? Is this thing on? Tá ligado, sim, senhora velhota! Ora, continuemos! Onde nós estamos? Protocol 10 will commence in 9 hours. Uma transmissão de Hugo Strange. Em 9 horas diz ele que vai começar o protocolo 10. Devia ser em 10 horas, mas não, é 9. Só para querer comer aqui o pessoal.
Ora, área de carregamento. Estamos mesmo no sítio correto. Será que tenho que fazer alguma coisa aqui? Isto não funciona mesmo aqui, não é para fazer isto. Se mesmo é ver que não é para fazer isto, não é? Era mais que lógico, não era para fazer isto. E que também não se apanha. Não. Pois não, não. Isto. Não mete lá a mão, não? Não, não mete a mão. Então siga, caga nisso. Caga nisso, siga. Siga, babinho. Ora bem. Estamos então na zona onde afiambramos aquele pessoal todo. Zona de carregamento, acho que é aqui. Oh, minha linda, é a vida. Eu sou muito a macho. O que é que temos de fazer agora? Bem, vamos usar isto. Isto puxa, isto manda. Ora, boa. Está a partir daqui, não podemos passar, não? Mas não dá para mandar a corda para ali. Então. Não dá, pá, não trepa nada, não. Tá. Então, mas. Eu podia subir para o guingastre. Não? Ora, tenho mesmo de ir para ali. Está-se a ver. Ok. Está mais confirmado. Tenho de ir para ali mesmo. Já? O gajo não. Não? É para ali, mas não é assim. Remove o guindaste para te permitir. Opa, já, tipo. Dá jeito que leias. Ok, Kobe. Hello. Lê. Então, vá, puxa lá e o guindaste. Oh, já saiu! Ia, caiu a casa toda! E cá está. Então, vá! Oh, amigo, queres que eu te dê uma mãozinha? É grandinho! Ora, tal, pimba! Tal. Lembrando estes gajos todos. Ixi, toma lá o meu joelho, velhote! Pimba! Eu adoro esta só ação! Pau! Dupla cabeça no chão! Pimba! O gajo é muito grande, pá! Um mano soco sem nada! Toma! Pimba! Tau! Pumba! Já mamou com o martelo do gajo! Ixi, sentou-me, cabrão. Uou, o gajo salta. Uou, te cabe mal. Ora, vamos afirmar mais estes dois. Depois vamos ao grandalhão. Olha, menos um. Só falta ter um grandalhão, acho eu. Cena, ainda certo o gajo nas voltas. Ixi, homem é feito de ferro, pá. Vou lhe mandar um soco no coto, não? Acho que deve ser um soco no coto. É, vou me fazer de morar. Como é que vou matar este gajo? Boa. Pima! Pau! Sleep and relax. Toma boa noite. É lá, a gajo está a ter sexo ou está a chorar? Acho que o Joker morreu. Get out of my way, Quinn. Sai da frente! Ou então a Batman diz assim: sai da frente! Sai da frente, Quincy! I said move! Deixa-me lá ver ele.
hounded him for years, beat him to a pulp, and for what? Sam? Why are you so mean? Surprise! Ah! Então, mas aquilo não era o Joker? Epa, que pô, o gajo meteu-me aqui na boca. Ai, que era para isto? Pumba! Strike one! Strike two! Whoa, whoa. Home run! Eia, fui, toma lá, boa noite. Sounds like the detective will be busy with the Joker for a while. Good. Vai bem na boca. Olha a Catwoman, né? Gives this kitten some time to play. Bem, pelos vistos vamos começar agora já com a Catwoman. Help tall, brooding and handsome. Or help myself do all the loop. Ok, ela está num dilema que é ou ajuda o Batman ou vai afanar qualquer coisa. What will it be? Find Croc and have him rip a hole into the vault? Ask Penguin for some explosives? Not my style. I always put a woman's touch in these situations. Stay where you are, Ivy. I'm coming to get you. Está ali então a loja da Ivy. Bem, pessoal, estamos mesmo próximo do final do episódio 2. No way I can face Ivy without my things. Eu tenho como objetivo buscar as coisas do apartamento aqui da Catwoman Maria. Vou-me já despedir. Espero que tenham curtido o episódio 2. Para a semana, já sabem, vamos ter aqui mais um episódio de Batman Arkham City. Sextas-feiras, 8 da noite, aqui no canal. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais. Digam aos vossos amigos para subscreverem o canal. Para quem não subscreveu, subscreva também. É gratuito, não custa nada. E até para a semana, pessoal. Sexta-feira, cá estaremos. Fui! Jump, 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 jump